Animal! Brabo! Animal! Pescaria doida, amigos! Desembarcada de Jauzão! Tô num peral aqui, ó. Se eu cair pra água, já era eu. Ou eu solto a vara e eu morro afogado. Bicho é brabo. Aê, só! Olha aí, ó. Olha o bicho aí, ó. Isso! Bom, hein? Vai brigar ou não vai, bichão? Aê, só cansou? Achei que tu era maior até. Vamos já pegar o maior aí, hein? Olha o carona do bicho aí, ó. Chegou a bater na barranca do... Olha. Aqui tem que estar com o equipamento bem pesado, amigos. Que se eu deixar ele embora, eu perco o peixe. Aqui, ó. Deixa ele ir pra cá. Deixa eu trazer ele pra cá. Aí, só. Aqui, ó. Molinete Tunos 6.500, uma vara Tunos, uma linha de nylon 1.5 mm, porque tudo isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó, tá debaixo da água aí. Se eu usar uma 0.90, 1 mm vai estourar sempre. E aí eu não quero ficar perdendo peixe, tá? Que aqui não tem correia atrás do peixe, tem que segurar na marra. Esse foi fácil. Pode ser que entre um grandão aí, aí fica difícil. Vamos tirar isso aqui e já escamo de novo. Olha aí. Que beleza, hein? Imagine um de 20 quilos pra cima, hein, amigos? Se esse aqui de 7, 8 quilos já dá isso. Agora, ó. Vamos soltar ele aqui. Deixar ele quietinho. Oi! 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 Vou botar a isca, enxugar a TV e vamos de novo. Tá na pedra. Tá na pedra. Vamos ver se ele sai. Peixe brabo, amigos. Eu tenho pouca linha. Tá na pedra. Vamos ver se eu tiro da pedra. Saiu da pedra. Saiu da pedra. É peixe grande, amigos. Ele tá brigando um rio acima. Quase fui pra água. Aí. Vem aí, peixe. Se fosse linha 90, já tinha estourado. É peixe grande. Ó, cabeceando, ó. Olha essa paisagem aí. Jaú Cross, amigos. Tá parado na pedra. Muito cuidado pra não escorregar, que é nesse peral aqui, ó. Saiu. É grande, amigos.
Vou abrir um pouquinho o molinete agora. É grande, amigos. É monstro. É monstro. Cavalo. Esse é um dos jaús que mais briga esse tamanho aqui, amigos. Cavalo. Olha o tamanho da criança. Ai, não vai para debaixo da pedra, senão se me rompe a pedra. Olha. Olha isso. Brigando aqui comigo, ó. Querendo entrar numa loca aqui embaixo. Olha. Que brabo. Vou descer. Vou descer com ele. Que cavalo. Falei para vocês que o primeiro foi quase que eu fui para água com ele. Isso. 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 A essa! Isso que é pescaria. Doida. Te ganhei, rapaz. Tu foi pra pedra. Mas tu tá com gás ainda, né? Nossa, que cavalo. Ai, ai. Vou até sentar aqui. Isso! Olha aí, ó. Que monstruosidade, amigos. Vou levantar ele aqui pra mostrar pra vocês. Aí, ó. Se não fosse linha grossa, eu fiquei brigando com ele na pedra. Quando ele me pegou de surpresa. Quase que eu fui pra água com ele. Ai, ai. A importância do anzol forte, hein? Se é o life bait, se é o 13. Do 10 ao 13 é bom. Vamos tirar o bicho da água agora. Olha essa paisagem, essa briga. Ele tá com gás aí, não se assuste. Ó, a chumbada tava numa pernada que é caso eu enrosque, eu não perco o anzol. Bom, Jaú. De cima das pedras, na força bruta, é bom. Desses aí eu já peguei numa vara de bambu, amigos. Imagina a doideira. Aí, fica aí, fica aí. Quietinho, deixa eu tirar essa linha. Amigos, eu tava de cima do peral lá. Quase que eu fui pra água, hein? Me pegou de surpresa. Vou mostrar o bichão pra vocês agora. Olha isso aí. De cima das pedras, hein? Embarcado é mais fácil, amigos. É tranquilo. Mas tem que ser na porrada mesmo, ó. Monstruosidade. Vamos tirar o anzol e já soltamos ele. O anzol forte, hein, amigos? Life bait. Marinho Sport, seu 13. Começamos com o fiotinho. Pegamos um grandão aqui que quase me levou para a água. Olha o tamanho da criança. Olha aí. Agora vamos deixar ele embora. E encerrar a nossa brincadeira aqui no Rio Telespires. Olha aí que bacana. Ó. Fica descansando aí, fiotão. Amigos, dá tchau aqui, ó. Amigo do tio Johnny. Vou falando, vai olhando o peixe que eu vou falando, amigos. Não se esqueça que esse vídeo você pode estar concorrendo a ganhar uma carretilha se você comentar no vídeo aí, hein? Todos os vídeos do mês de agosto do canal Johnny Hoff Oficial. Deixa o bichão embora, ó. Olha aí, olha aí. Vou deixando vocês por aqui. Espero que tenham gostado. Esta foi do boné virado, desembarcado num filezinho de peixe. Beleza? Se gostou, deixa seu like. Se não gostou, deixa seu dislike. Eu já peguei bicho assim na vara de bambu, hein?